Continuando os nossos trabalhos, eleição da mesa diretora biênio 2021-2022. Com a proteção de Deus, declaro aberta esta sessão e, na qualidade de vereador mais votado no pleito municipal realizado em 15 de novembro de 2020, assumo a presidência dos trabalhos para a realização da eleição da mesa diretora. Biênio 2021-22, período compreendido entre 1º de janeiro de 2021 a 31 de dezembro de 2022. Para secretários ad hoc, nomeio o vereador Tito Coló Neto e o vereador Francisco Carlos Quevedo. A votação para a eleição dos membros da mesa se procederá de conformidade com o regimento interno desta Casa de Leis, título 2, da Organização da Câmara Municipal, capítulo 1, da Mesa, seção 3, da eleição, artigo 6º ao 10º, sendo, portanto, com voto declaro pelos vereadores após sorteio de seus nomes. Procedida a votação, o senhor secretário fará a contagem dos votos e me informará o resultado. De posse do resultado, esta presidência proclamará a chapa eleita e empossará a mesa para o biênio 2021-2022, período compreendido entre 1º de janeiro de 2021 a 31 de dezembro de 2022. Havendo sido protocoladas duas chapas na Secretaria da Câmara até às 9 horas de hoje, 1º de janeiro de 2021, informo que as chapas que receberam os números 1 e 2 concorrerão com os seguintes candidatos. Chapa número 1. Presidente, João Batista Brandão do Amaral. Vice-presidente, Marcos Benedito Marmol. Primeiro secretário, Paulo César Gambarini. Segundo secretário, Rodrigo de Paula. Chapa número 2. Presidente, Matheus Henrique Turini. Vice-presidente, Tito Coló Neto. Primeiro secretário, Antônio Luiz Andreto Júnior. Segundo secretário, José Carlos Borgo. Para se proceder ao início da votação, esta presidência retirará da urna um envelope sem identificação, que contém em seu interior o nome de cada um dos senhores vereadores. Aberto o envelope pelo senhor secretário nomeado ad hoc, procederei à chamada do vereador, o qual se dirigirá à tribuna desta casa e declarará o seu voto para a chapa de sua escolha. Declarado o voto, este será anotado na folha de presença pelo senhor secretário. Agora o... Só o nome. Antônio Luiz Andreto. Foi o primeiro. Agora vai César Carlos Azevedo.
Fábio Eduardo de Souza. Francisco Carlos Quevedo. Jefferson Rodrigo Vieira. João Batista Brandão do Amaral. José Segura. José Carlos Borgo. Leandro Aparecido Passos. Luiz Henrique Chupeta. Luiz Maurílio Moretti. Marcos Benedito Marlon. Matheus Henrique Turini.
Paulo César Gambarini. Reinaldo Luquezzi. Reinaldo. Rodrigo de Paula. Tito Coló Neto. Jefferson Rodrigo Vieira. É, isso, vai na tribuna. Chapa 1. Luiz Maurílio Moretti. Chapa 1. João Batista Brandão do Amaral. Chapa 1. Paulo César Gambarini. Chapa 1. Rodrigo de Paula. Chapa 1. Tito Coló Neto.
Chapa 2. Antônio Luiz Andreto Júnior. Chapa 2. José Carlos Borgo. Chapa 2. José Segura. Chapa 1. César Carlos Azevedo. Chapa 1. Fábio Eduardo de Souza. Chapa 1. Francisco Carlos Quevedo. Chapa 1. Leandro Aparecido Passos. Chapa 1. Reinaldo Luquezzi. Chapa 1. Matheus Henrique Turini. Chapa 2. Marcos Benedito Marmol. Chapa 1. Luiz Henrique Chupeta. Chapa 1. Procedida a votação, nomeei o vereador Rodrigo de Paula como representante da Chapa 1 e o vereador Antônio Luiz Andreto Júnior
como representante da Chapa 2, para coadjuvarem o senhor secretário no processo de contagem dos votos e informação do resultado. De posse do resultado, esta presidência proclama eleita a chapa número 1, que ficou assim composta. Presidente, João Batista Brandão do Amaral. Vice-presidente, Marco Benedito Marmol. Primeiro secretário, Paulo César Gambarini. Segundo secretário, Rodrigo de Paula. Chapa que foi eleita com 13 votos. Declaro empossados os eleitos para compor a mesa diretora para o biênio 2021-2022, período compreendido entre 1º de janeiro de 2021 a 31 de dezembro de 2022. E convido os eleitos para assumirem seus lugares nesta mesa e prosseguir os trabalhos desta sessão. Carma, eu vou falar. O senhor João pode sentar? Eu vou trocar sua água. Bom dia a todos, bom dia à mesa diretora, bom dia vereadores eleitos, bom dia imprensa aqui presente e bom dia ao público aí fora também que está prestigiando
essa solenidade agora da nova presidência da Câmara Municipal de Jaú. Eu gostaria de fazer as minhas considerações finais e agora deixar a palavra aberta para cada vereador e dizer o prazer de eu estar aqui fazendo parte agora de uma nova vida pública e o desafio de um trabalho para o nosso município. Tá bom, gente? Então, para mim foi uma surpresa a votação. Eu achei que ela seria mais disputada e a expectativa do público jauense, da posse do nosso prefeito, que já foi feita, e a segunda expectativa seria do novo presidente da Câmara Municipal. Então, na minha opinião, não houve vencedores e não houve vencidos. Como disse o nosso prefeito eleito, nós precisamos alinhar, os poderes são diferentes, mas nós temos que trabalhar junto, legislativo com executivo, executivo com legislativo. E assim eu espero de vocês, inclusive os mais experientes que ficaram aqui nessa Câmara agora, e dar uma resposta rápida para o público jauense. O que passou, passou. Nós temos que ver agora Jaú de hoje para frente. Então vocês, os calouros aí, os que estão debutando pela primeira vez na Câmara Municipal, eu também sou um deles, desejar toda sorte para a nossa gestão desses 4 anos, que não digo que o município está tanto tempo precisando, porque quem passou pelas nossas cidades, pela nossa administração, sempre quis fazer o melhor. Ninguém é bobo de querer não administrar uma cidade direita. Então, aqui é o meu desejo a todos vocês, nesses 4 anos aí, uma boa legislatura e sucesso para o nosso prefeito de Jaú. Muito obrigado, a palavra fica aberta. Com a palavra. Senhor presidente, mesa diretora, senhores vereadores que aqui estão, público presente, da pessoal da mídia, da comunicação, público que nos acompanha ali de fora, para você que está em casa, nos acompanhando pelas mídias sociais ou TV Câmara, meu bom dia, quase boa tarde, prometo ser bastante breve, mas é mais para poder justificar, eu acho que nada mais natural do que minha presença nessa tribuna para poder falar diretamente com os vereadores, com o público que aqui está lá fora e com você que está aqui dentro. 11 de agosto de 2010, foi o primeiro dia que eu dei aula na rede oficial de ensino. Sou professor, formado em Ciências Sociais, e se me perguntassem lá, há 10 anos atrás, qual que é o seu sonho, Matheus? Meu sonho é ser professor universitário de uma universidade pública, Unesp, Unicamp, Fuvest, qualquer tipo de universidade desse tipo. Se você me perguntar hoje qual é o seu desejo, qual é o seu sonho, então ainda, professor, ainda é ser professor universitário de uma universidade pública. Para isso eu estudei. Fiz a graduação em Ciências Sociais, especialização, primeiro mestrado, segundo mestrado. Hoje sou doutorando em Educação pela Universidade Federal de São Carlos. E esse desejo de ser professor universitário passa necessariamente pela experiência que eu estou aqui passando nessa Câmara. Coloquei meu nome à disposição para ser um homem público. Coloquei meu nome à disposição para ser o candidato numa das eleições. Em 2016, sem obter êxito, e nessa vez, 2020, sendo o 5º dentre os eleitos mais votado. Tenho uma responsabilidade muito grande, de mais de 1.100 votos, que confiaram a mim uma certa expectativa, talvez muito envolvida com essa minha formação acadêmica. Se eu passasse nessa Câmara e não tivesse a convicção de que tudo que eu estudei pudesse ser aplicado, talvez então eu seria só mais um coadjuvante, mais alguém que vem convencido, talvez pelo fisiologismo que o próprio Poder Legislativo assim o tem, não pudesse ter a crença de fazer alguma transformação. Dentre essas crenças, eu coloco e coaduno não só aquilo que eu estudei, mas aquilo que eu observei nos últimos 8 anos de mandato. Acho que nos últimos 8 anos de mandato,
tanto, talvez, vou chamar essa nomenclatura, talvez não seja mais adequada, mas tanto a posição e situação que aqui estão, vão concordar comigo que nós tivemos um ponto negativo. Qual o ponto negativo, professor? Simples. Poder Executivo e Poder Legislativo estavam muito aparelhados, alinhados. 12, 13 votos. O vereador Tito coloca aqui, está, sabe muito bem do que eu estou falando. Mauro Moletti sabe muito bem do que eu estou falando. Chupeta, na maioria das vezes. Então, por crença e convicção de estudo dos três poderes, Montesquieu, tudo aquilo que eu já convencido de que estou, na teoria estudei e posso aplicar na prática, eu não poderia. Não poderia deixar que apenas uma chapa tivesse assim concorrida. João Brandão, respeito, nós já conversamos várias vezes, respeito a cada um dos vereadores que tive oportunidade de conversar, só que por convicções, eu não posso entender ou correr o risco de uma repetição do governo Rafael Agostini. Os últimos 8 anos fizeram com que, na última eleição, 12 dos nomes, Mário Moretti sabe muito bem, 12 dos últimos dos novos nomes que aqui estão, foram substituídos por conta dessa sensação de aparelhamento e insatisfação com esse aparelhamento. A minha candidatura à presidência dessa casa é por uma convicção de um princípio. O princípio da autonomia dos poderes legislativo e executivo. Nós temos 13 votos a 4. O próprio João Brandão expressou, nossa, fiquei surpreso com a votação. Por quê, professor? Porque nas últimas 4 semanas, talvez mais intensamente nos últimos 15 dias, eu tenho feito paulatinamente, e talvez, dentre os colegas aqui sabem, eu tenha sido mais contínuo naquilo que eu fiz nos bastidores, conversando com cada um dos nossos partidos. O prefeito conseguiu eleger 7 vereadores que apoiaram a sua base, 10 vereadores não foram apoiados com a base, estavam distribuídos entre o Griso, o Paulo de Tarso e o Eduardo Romão. Então foi difícil conversar com 10 pessoas, 6 partidos diferentes. É difícil, mas é isso que a gente chama de democracia. Então por isso que a minha presidência, a minha candidatura à presidência nessa casa foi com uma convicção. A convicção de que os poderes não podem estar aparelhados. Não veja isso, presidente. Não veja isso como uma oposição. Não veja a minha postura e a dos colegas que compuseram essa chapa como uma oposição de querer fazer com que o prefeito Ivan não governe. Mas é uma convicção. A convicção de que essa casa ela é autônoma, ela tem que assumir um protagonismo que nos últimos 8 anos não teve. E que a nível nacional nós estamos assistindo. A nível nacional, a Câmara dos Deputados tem sido protagonista na maioria das aplicações das políticas públicas. É por isso que registro novamente. A minha candidatura à presidência dessa casa é por convicção. Isso me rendeu várias brigas partidárias dentro do meu próprio partido. Porque essa crítica começa dentro de casa. O presidente que está aqui, o José Carlos Borgo, sabe muito bem. E talvez eu tenha sido um dos mais responsáveis para o PDT sair da base aliada do governo e ir para a composição com o Eduardo Romão. Então, por isso, senhores, fica aqui o meu pedido. Aos senhores vereadores que tomam posse hoje, à mesa diretora que foi também empossada. Essa casa é autônoma. Essa casa é autônoma e o povo joense, insatisfeito com o desempenho da última legislatura, não reproduziu esse mesmo desempenho. Compreendo os votos dos corregionários, inclusive do pessoal do Partido de Cidadania, que esteve conosco, eu compreendo. A democracia é desse jeito mesmo. Mas fica aqui a minha mensagem. Talvez, como alguém que vai ser contínuo, e os colegas que tiveram reuniões comigo durante todos esses dias sabem da minha continuidade. A proposta que fiz no primeiro dia, onde eu coloquei minha candidatura à disposição, foi mantida durante todos os dias. Se manteve aqui entre 8 e 9 horas da manhã. E se mantém na minha fala, nesse exato momento, pela convicção da autonomia dos dois poderes. Senhor presidente, desejo-lhe sucesso nessa nova gestão. Porque o senhor é uma pessoa idônea. Das vezes que nós conversamos, o senhor já se demonstrou isso. Me coloco à disposição. Sempre colocando em questão a autonomia e a defesa de princípios que fazem com que essa casa não seja submetida ao Poder Executivo. Acredito que o senhor, com a sabedoria que tem, e com a equipe que assim o tem, poderá reproduzir isso. Mas se sair um pouquinho fora, estarei aqui para poder novamente fazer essa lembrança, não só à mesa diretora, mas àqueles que aqui estão. Muito obrigado, senhor presidente. Quem mais com a palavra? A palavra. Vereador Luiz Henrique Chupeta, com a palavra.
Bom dia, senhor presidente. Bom dia, membros da mesa. Mesa jurídica, senhores vereadores e o público que nos assiste, tanto em casa, pela TV Câmara, como o pessoal presente aqui. Em primeiro lugar, senhor presidente, eu gostaria de parabenizá-lo, torcer para que o senhor, os membros dessa mesa, façam um ótimo trabalho, que desenvolva o que de melhor vocês têm e que só assim nós podemos fazer um trabalho no qual o povo nos concedeu através do seu voto. Eu, há 4 anos atrás, quando estava assumindo essa casa como vereador eleito, vindo de, como falam, de uma oposição, eu subi nessa tribuna e prometi não ser oposição ao prefeito, oposição partidária. E disse também que todos os projetos que viria do Poder Executivo, que fosse a favor do povo, eu estaria votando a favor. E o que fosse contra, eu votaria contra, e foi assim que eu fiz. Para muitos, quando você vota em algumas coisas, alguns trabalhos, até mesmo para presidente da Câmara, coisas que não têm o que prejudica o povo ou ajuda. Falam, esse é a situação, esse prejudicou. Não, prejudicar o povo, muitas das vezes, é votar em projetos contra a população, como teve aqui, sempre questionado por vários vereadores, uma emenda de R$1 milhão para uma cirurgia eletiva, e o vereador vota contra. Isso é votar contra o povo. Vereadores aqui que votaram para o senhor como presidente, que votaram contra para outra chapa, isso não vem ser prejudicar o povo ou ajudar. Isso vem escolher a pessoa que você acha, que você confie que vai fazer um bom trabalho. Posso, de repente, errar, mas eu acredito que não, acredito que o senhor vai desenvolver um bom trabalho e peço para que os membros ajudem para que o senhor desenvolva um bom trabalho. Muitas das vezes a gente vai até as urnas escolher deputado, presidente, vereador, prefeito, a gente confia que ele vota e depois se engana. Isso já aconteceu comigo, com qualquer um de vocês, eu tenho certeza. Então, hoje, eu parabenizo e tenho certeza que não vou me arrepender. Eu queria aqui também, senhor presidente, agradecer. Em primeiro lugar, eu queria dizer uma coisa aos nobres vereadores. Eu tive uma data na Câmara Municipal de Itapuí, no qual duas vereadoras estavam assumindo, devido ao afastamento de duas vereadoras foram afastadas para que dois vereadores assumissem. E eu tive a honra de ser convidado, o vereador José Carlos Borgo estava presente, eu não lembro se tinha algum aqui outro presente, se estou esquecendo, desculpe, e fui convidado para falar naquela tribuna. E eu falei, pedi para que os vereadores daquela cidade, de Itapuí, vizinha cidade de Itapuí, estaria dando um conselho. Eu, quando aconselho alguém a fazer uma coisa, eu aconselho ela, por quê? Porque eu acho que aquele é o caminho bom, mas se é um conselho, eu faria também. Porque tem muitos que aconselham a fazer de uma forma, mas agem de outra. E eu, subindo naquela tribuna, pedi para que os vereadores que estavam sumindo fossem oposição partidária, e não oposição à cidade, ao prefeito, que agisse da maneira que estava agindo nessa casa. Que projetos bons ao povo, vote a favor, e contra, vote contra. Então, é isso que peço aos vereadores que hoje estão chegando, sejam todos bem-vindos, aos vereadores reeleitos, que trabalhem dessa forma. Eu não estou falando para que vocês façam. Eu estou dando o meu palpite e o meu conselho, que cada um faz da maneira em que acha que deve fazer. Eu fui reeleito por 900... Quer a palavra, vereador? Não. Eu fui reeleito com 928 votos, porque 928 pessoas acompanharam o meu trabalho e me colocaram novamente aqui para representá-los. Então é dessa forma que a gente tem que ver e o fazer. Então eu desejo boa sorte a todos,
porque eu sou um vereador que os que estavam aqui reeleitos, os que acompanhavam, o público que acompanha, sempre viu a minha personalidade aqui, que não é de criticar os vereadores, o trabalho de cada um. Eu faço o meu trabalho. Eu tiver que conversar com o prefeito, hoje sou da situação ao prefeito, Ivan Cassaro. Mas mesmo nos 4 anos de Rafael Agostini, se precisava ir lá bater na porta do gabinete, na porta do secretário, eu sempre fui. Diferentemente de alguns que falam, está conversando com o prefeito, está junto. O vereador, ele tem que ir lá brigar, conversar com o prefeito. Seja oposição, situação, tem que ir lá. Tem pessoas que vão conversar com o secretário, com o prefeito, muitas das vezes marcam um lugar onde o povo pode não ver, para não sair falando que está junto. Não é assim, gente. O vereador está aqui para representar o povo, ele tem que conversar com o prefeito, com o secretário, com qualquer um, porque dessa forma que ele vai conseguir os seus objetivos, para junto com o povo. Não é falando que está junto, que está... Isso aí não é estar junto, isso aí é brigar pelos interesses da população. E é assim que eu faço. Eu quero prometer aqui ao povo que me elegeu, povo que não votou em mim também, a todos os jauenses, que eu vou seguir a mesma linha de trabalho que eu venho fazendo até hoje. É dar parabéns a quem faz e criticar quem não faz. E fazer o meu trabalho, atender a população, pelo sim, pelo não, dar uma satisfação. Então é assim que quero manter esses próximos 4 anos aí nessa casa. Eu gostaria de agradecer, senhor presidente, a Deus Pai, a nossa mãe Maria, porque sem eles nós não estaríamos aqui. Eu queria agradecer a minha família, que sempre me apoiou, lutou, torceu, votou por mim, está novamente aqui. Quero agradecer ao presidente do meu partido, progressista, João Motti, que me convidou para que fosse para o PP e apoiar ao Ivan Cassaro, que também me convidou, tanto ele, prefeito Ivan, como o Tuco Bauab. Quero agradecer a eles por ter me dado essa oportunidade. Quero agradecer a todas as pessoas que se dedicaram, que trabalharam, que torceram por mim, que votaram. Os eleitores que votaram, que deixaram de votar, mas que fizeram a democracia, foram lá para escolher os seus representantes, que muitos falam, política é tudo igual, eu não vou atrás disso. Só que muitas das vezes vem aqui cobrar. Vem aqui reivindicar que são os seus direitos, mas também é sua obrigação de ir lá e escolher. Nem todo mundo é igual. Esse negócio de tudo é igual, generalizar, seja lá o que for o âmbito, isso é errado. Tem pessoas diferentes em todos os setores. Então eu gostaria de parabenizar mais uma vez Vossa Excelência, o presidente, aos membros da mesa. Quero parabenizar o prefeito eleito, Ivan Cassaro. Pode contar com esse vereador, estarei sempre presente para ajudar pelo bem comum da nossa cidade. Ao vice-prefeito Tuco Bauab, quero agradecer a toda a população jauense que luta, que reivindica, que cobra. Tem alguns que falam algumas bobagens, mentiras, que denigrem, até mesmo na campanha que nós passamos, vocês, vereadores, devem ter passado, acho que todos passam. Vereadores que, para subir, para fazer o voto, mente, denigre a imagem do companheiro. Mas a mentira tem perna curta e tem muitos que já passaram vergonha. Eu quero aqui encerrar, senhor presidente, desejar a todos vocês, a toda a população jauense, um feliz ano novo, cheio de paz, saúde, esperança é o que mais nós temos, e que elas sejam realizadas. Que nós fazemos um trabalho não bom, ótimo nessa casa, ajudando ao prefeito que também faça um trabalho bom para a nossa Jaú, que ele fazendo isso, todos vão ganhar com isso. Então, em nome... Senhor presidente, dos vereadores, um feliz ano novo a toda a população jauense. Que Deus olhe por vocês e que a gente tenha aí em breve o fim dessa pandemia aí, que atrasou todos os setores, inclusive a economia do nosso país, do nosso mundo, na verdade. Então, um feliz ano novo a todos, que Deus abençoe a todos.
e que daqui para frente nós conseguimos fazer um trabalho ainda melhor do que já foi feito. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado aos membros, aos vereadores, ao público. Força, Jaú! Senhor Luiz Maurílio Moretti. Bom dia, presidente, à mesa, aos nobres vereadores, aos jornalistas aqui presentes e às pessoas que estão ali fora. Primeiramente, eu gostaria aqui de agradecer as pessoas que me ajudaram à reeleição, agradecer muito a minha mulher, agradecer a minha assessora, aos amigos, às meninas que trabalharam comigo, aos rapazes que trabalharam comigo, porque foi uma eleição difícil. A gente vê a votação, a maioria dos vereadores tiveram voto a menos do que a eleição passada, por isso que muitos não retornaram, onde eu consegui dobrar a minha votação, graças a Deus, pelo trabalho de fiscalização e denúncia que tenho comigo. Sobre a presidência da Câmara hoje, a nova mesa diretora, eu sou a pessoa que... As pessoas, vamos dizer assim, o vereador chega a duvidar, mas não conhece ainda quem é o Maurílio Moretti durante 4 anos. Falaram ali, eu ia me abster da votação, sou sincero em falar isso, conversei até com o presidente do meu partido. Mas quando a gente escuta no corredor, vereador vai ficar em cima do muro, eu não fico em cima do muro. Eu tenho a minha opinião própria, voto para quem eu quero e do jeito que eu quero. Hoje aqui o vereador fez promessa aí que vai seguir regimento, a maioria, e o que que acontece? Teve uma sessão extraordinária aí no dia 28, aonde o presidente da época, José Carlos Borgo, votou um projeto inconstitucional e não deixou os jurídicos da casa dizerem. E o único voto contrário foi o meu, que foi o projeto aí do recuo dos lotes, do plano diretor aí. E o projeto passou inconstitucional, foi aprovado. Então eu vejo que na promessa aqui é uma coisa, e quando se pega a presidência, muda totalmente o que é para ser feito, que é seguir o regimento, seguir as leis. Então isso me faz eu mudar muito o meu voto, porque para mim não é fazer política, não é chegar e vamos montar uma chapa para não perder, vamos fazer uma oposição, eu quero o bem da cidade. E é por isso que eu consegui dobrar minha votação e voltei a ser vereador. Do mesmo jeito que eu tenho que fiscalizar o Poder Executivo, eu também tenho o direito de fiscalizar o Poder Legislativo, onde somos 17 vereadores, cada um tem a sua intenção aqui dentro, pelo bem da cidade, acho que tem, entendeu? Então, ao vereador querer no corredor falar, vai ficar em cima do muro, vereador, eu optei. Tanto é, presidente, votei na chapa suas, entendeu? Mas não é porque eu votei na chapa que muitos vereadores aí vão chegar e falar, pegou cargo, pegou não sei o quê, não tenho cargo algum em prefeitura e não quero ter também. Entendeu? Eu faço o que é correto. Eu quero ver a cidade andando. Porque se a gente ver o discurso do prefeito hoje eleito, Ivan Cassaro, ao qual eu dou os parabéns, perto da eleição do prefeito Rafael Agostini na eleição passada, quem estava aqui e quem ouviu, o senhor prefeito fez a seguinte colocação, o ex-prefeito Rafael Agostini.
Quero avisar a oposição para não bater em mim, pois não tenho mais pretensões políticas. A gente vê a diferença de um prefeito eleito, no qual falou que vai trabalhar. Se não trabalhar, a gente está no legislativo, a gente tem a obrigação de fiscalizar e de ir para cima, certo? Só que também a gente tem a obrigação de ajudar. Chega! Eu falo 12, até o meu amigo João Pacheco não voltou, mas 11 vereadores não voltaram, vamos dizer assim. Dois não saíram candidatos. E o João, que fez, foi o único que fez um pouquinho a mais de votos, 200 votos a mais, e permaneceu fora do pleito. Então, eu vejo que está mudando. E para mudar, tem que se mudar. Não adianta você querer colocar vereadores antigos em cargos onde fazem diferença. Vamos ver agora a formação das comissões, certo? Que o presidente e a mesa têm que... É mais obrigação do presidente formar essas comissões. Formar as comissões de um jeito que a maioria dos vereadores participem para votar o que é certo ou o que é errado. Entendeu, presidente? E dizer que o Moretti continua o mesmo Moretti, fiscalizando e denunciando, sem rabo preso com o empresário, sem rabo preso com ninguém. Parabéns ao prefeito, parabéns à nova mesa diretora, parabéns aos vereadores eleitos e reeleitos, certo? E um feliz ano novo à população jauense, e que essa pandemia se acabe, entendeu? E que a cidade comece a andar, porque a cidade está um caos, uma vergonha o estado que esse prefeito deixou a nossa cidade, junto com os pupilos que aqui existiam. Muito obrigado e um bom dia às pessoas de bem da nossa cidade. Com a palavra, Leandro Passos. Antes do Leandro assumir a palavra, eu gostaria de saber de vocês a ordem que vocês gostariam que eu fizesse, ou por partido, ou por ordem alfabética, porque eu estou levantando, eu estou chamando conforme a pessoa está pedindo para mim. Então, se fica assim, o primeiro que me der o sinal, eu chamo para a palavra, tá bom? Então, deixa aberto. Está ok. Obrigado. Senhor presidente, mesa diretora, senhores vereadores eleitos, eu, pela primeira vez, estou aqui como vereador eleito, já vim a essa tribuna algumas vezes, na palavra livre aí, mas eu me sinto honrado, né? Primeiramente, eu quero agradecer a todos aqueles que me confiaram o voto, agradecer àqueles que votaram, como o Chupeta disse, naqueles que exerceram o seu direito de escolher. Eu tenho como uma característica da minha personalidade, senhores, de ser um sonhador, sabe? Eu tenho sonhos utópicos, né? Aqueles sonhos bons, né? E às vezes eu fico imaginando, um dos maiores deles, naquilo relacionado a um mandato como vereador, é que deixasse de existir situação e oposição, né? Porque isso não é bom no sentido, como é dito, de aparelhamento, como foi usado aí, quando vereadores de situação votam de uma maneira uniforme, como a gente acompanhou na última legislatura. Se a gente acompanhar, se fosse para pegar um retrospecto de tudo aquilo que foi votado dentro dessa Câmara, a gente vai perceber que em alguns assuntos, né, todas as votações foram iguais, foram idênticas a todos os vereadores. E isso, com certeza, é aquilo que o vereador Matheus Turini disse, né? Isso não é bom, isso não é democrático, isso é um alinhamento que não traz o bem da população. O principal discurso, a principal frase utilizada pelo prefeito eleito foi
pelo bem da cidade. Ele usou isso inúmeras vezes, em vários lugares. Eu o acompanhei, eu tenho ajudado o prefeito eleito desde a sua campanha como deputado, depois para prefeito na outra vez, e até agora estou junto com ele. Mas de uma maneira diferente, eu vou continuar apoiando exatamente como foi conversado, né? Eu apoio o Ivan, acredito muito no seu ideal de melhorar a cidade, mas a gente está aqui para exercer, como o vereador Moretti disse aí, né? Eu sou um vereador, os poderes são separados, né? O poder legislativo é um, o poder executivo é o outro. Nós temos o poder de tanto fazer com que as boas ideias do prefeito vão adiante, aconteçam, né? Como temos, né, o dever, muitas vezes, de estar do outro lado, né? Então, a minha postura aqui como vereador é pelo bem do nosso município. Hoje, talvez algumas pessoas não tenham percebido isso ainda, mas eu tenho certeza que muita gente está me vendo de casa, está nos vendo, porque diferente do que algumas pessoas pensam, né, acham que a política é algo que tem ficado para trás, o interesse pela política hoje é muito maior. Existem aquelas críticas infundadas, aquelas pessoas que só querem prejudicar, mas tem muita gente ligada naquilo que está sendo feito, né? E hoje, gente, nós nos tornamos transparentes, né? Isso aqui, vou usar um termo meio chulo aí, mas ficou um Big Brother. Né? Aqui hoje nós não estamos mais sujeitos à interpretação que um repórter dá na rádio, né? Ou no jornal escrito, que o repórter ele analisa uma sessão de 2 horas, coloca ali em algumas linhas e a pessoa que tinha o acesso ao jornal lia e era aquela lá a informação. Hoje não. Hoje nós estamos aqui, aquilo que eu estou falando hoje, nessa cerimônia de posse, no dia, já está gravado, está aí, ficou para a história aquilo que eu estou dizendo, não tem como eu voltar para trás. Então, tudo aquilo que for feito aqui vai ser analisado, por isso que poucas pessoas ficaram da legislação anterior. Eu não quero, eu falo, alguns dizem que não tem pretensão política adiante, eu não quero ser o vereador de um único mandato. Estou dizendo aqui abertamente para todo mundo, eu não quero ser vereador de um único mandato, eu quero merecer o voto na próxima eleição, e para isso, né, a gente tem que fazer, né? Nós temos juntos, e volto a reafirmar, a falar de novo, não quero esticar muito, né? Gostaria muito que essa casa hoje não tivesse mais situação e oposição, mas que todos nós lutássemos pelo bem da cidade. Muito obrigado. Com a palavra. Com a palavra, o vereador Marcos Barmol. Boa tarde a todos. Quero parabenizar o presidente, os secretários, parabenizar os nobres vereadores, o pessoal público aí. Sou debutante hoje aqui na tribuna e venho para agradecer a todas as pessoas, meus amigos que eu tive o contato pessoalmente, que me ajudaram ao Marcos fazer 676 votos, mais o meu, totalizando 677 votos. O Marcos Benedito Marmol, Marcos Brasil, como mais é conhecido na nossa cidade, tentou a política há 2 anos atrás como candidato a deputado federal. Pelo partido PSL, a qual agradeço o meu presidente, o meu vice-presidente do partido, que foram pessoas que caminharam comigo para a manutenção do PSL, por essas pessoas que hoje estão na diretoria dela. Participei atuamente na campanha para prefeito desse ano, fui leal ao meu partido, fui leal a todas as pessoas que participaram da minha eleição, os meus colegas vereadores, o pessoal do comitê, com todos.
Porém, disse a todos, o meu compromisso se encerraria dia 15 de novembro. E se encerrou. E por escolha da maioria da população de Jaú, tivemos aqui hoje o empossamento do senhor Ivan Cassaro e do senhor Tucubauabe. Estou um pouco emocionado por isso, mas quero dizer que o Leandro disse uma coisa e é verdade. Tem que acabar esse negócio de posição e oposição. Tem que existir a partir de agora, desse 1º de janeiro, Jaú. O povo sabe o que é certo. O que eu estou falando aqui está no mundo, o mundo inteiro tem o acesso a isso. Então, fui leal ao meu partido, estou aqui vice-presidente do senhor João Brandão, porque tenho objetivo e tenho a capacidade de estar perto, de poder fiscalizar, que a função do vereador é fiscalizar. Tenho muitos projetos, projetos sociais, projetos para o esporte, projeto para a educação. Vou estar aí, ó, dinâmico com isso. O que passou, passou. E eu acho que o que foi, que aconteceu nisso aqui, eu acompanhei a minha cidade há 8 anos, a exemplo disso é a porta do meu escritório, que tem crateras lá, que eu venho há 8 anos batendo e pedindo para que fossem consertadas. E eu fui pedir voto para minha amiga, naquele quarteirão, eles falaram, por favor, falou, olha, o vereador não tem a capacidade de fazer, mas eu vou cobrar o senhor prefeito, vou cobrar o seu vereador, o hoje vice-prefeito, seu Tucubauabe, não só para a porta do meu escritório, mas para a cidade inteira, que eu andei por todos os bairros, fiquei impressionado com a situação do Maria Luísa 4, que mais me impressionou, e o Frei Galvão. Estive nas vicinais, que são as vicinais que sofrem muito acidente. Temos que, governo do Estado, governo federal, o prefeito eleito tem essa capacidade, tem o contato com o pessoal lá em Brasília. Prefeito, Ivan, Tuco, vamos melhorar essa cidade. Me coloquei à disposição de vocês para o bem de Jaú, e assim vai ser. De final, quero agradecer a minha família, Márcia Cristina, Pedro e Enzo. Eu amo vocês. E eu amo Jaú. Obrigado. Com a palavra. Com a palavra, o vereador Rodrigo de Paula. Cumprimento o senhor presidente, membros da mesa, vereadores presentes, você que nos assiste em casa, público lá fora. Eu quero começar dizendo que, Marcos, nós homens que nos emocionamos com nossas lutas diárias, sabemos o valor de cada uma delas. Antes de entrar aqui, o Marco olhou para mim e me disse, está pronto? E eu falei, Marco, nós que fomos forjados nas dificuldades da vida, nós que como a população jauense, que passa dificuldade, que encontra força nas necessidades, nós estamos sempre prontos para todos os desafios da vida, porque não tem crise que resista à força do trabalho e da persistência. Subo essa tribuna a agradecer a toda a população que votou em mim. Eu desisti da minha campanha no meio do caminho, recebi a ligação do Ivan, que é meu amigo de muitos anos, e me falou, nós precisamos que você tente. E nós tentamos mais uma vez. Ao acordá-los de manhã, eu falei para minha esposa, nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Porque ao fim de 4 anos, cada um de nós será visto de forma diferente pela população. Todavia, as contas ainda são prestadas com Deus, no fim de tudo.
Começo finalizando a minha fala dizendo o seguinte: a única oposição de verdade que existe é aquela que vota contra a população, é aquela que aceita aumento de tarifa de ônibus quando estamos diante de uma pandemia, passando dificuldade, é aquela que vê a população sofrer com preços exorbitantes de concessões e de outros problemas na cidade, e mesmo assim se cala. A história vai falar sobre nossos nomes, e nós prestaremos contas com Deus dos nossos atos. Toda vez que vimos um irmão nosso ou uma irmã, e podemos fazer algo por ela e não fazemos, nos omitimos, a história vai cobrar de nós isso. Por fim, eu quero agradecer a quem realmente garantiu que eu chegasse até aqui. Eu já errei nessa vida, aprendi várias vezes. Agradeço a minha avó, que é minha mãe também, que não me deixou passar fome e que lutou todo dia para garantir que ia cuidar de mim. A minha mãe, que me ensinou a força do trabalho, não deixou de trabalhar um dia. E a minha esposa e minha filha, que foi minha grande amiga, minha companheira, que muitas vezes abriu mão da minha presença para que nas noites, madrugadas, chuva, seja quando fosse, eu estaria na rua. Prolongo esse diálogo dizendo: ao chegar aqui, não é o resultado de 12 anos de trabalho que eu fiz à frente de uma entidade privada que nunca teve um recurso público. Não, ao chegar aqui, é a garantia que eu tenho mais 4 anos para trabalhar e lutar para que Jaú seja justo socialmente, mesmo que seja apenas 1% de melhora. Mas é isso que eu vou fazer, porque é isso que eu peço a Deus todos os dias. Eu quero somente fazer um acréscimo à população que nos assiste. Quando nós falamos sobre a palavra autonomia, é importante lembrar que essa Câmara, ela deve ser autônoma, porque primeiramente, ela é regida por leis da casa. Ela existe comissões que são extremamente importantes e garantem sua funcionalidade. E, se isso não acontecer, se isso não vier a acontecer, nós ainda temos um jurídico nessa casa que deve atuar constantemente, principalmente contra erros que venhamos a cometer. Acima do jurídico, nós temos a nossa cidade agraciada com leis jurídicas fora do legislativo. E se essa Câmara não tiver autonomia sobre isso daí, nós temos quem pode cobrar e colocar no eixo. E se todavia, ainda assim, houve omissão nos anos anteriores, nós torcemos que não haja dessa vez, porque a justiça convém quando ela se faz presente. E eu acredito que a autonomia se faz com a justiça. Aproveito para poder externar à população que durante os próximos dias eu irei oficialmente apresentar ao meu presidente de mesa, senhor João Brandão, da qual eu respeito, que tem uma história incrível nessa cidade de contribuição, para que, ao início dos trabalhos, a Câmara possa ter suas sessões e horários modificados. Trabalhar num horário que a população possa vir para essa casa, para que essa casa seja cheia de pessoas que venham aqui acompanhar os trabalhos legislativos, que eles sentem nessa cadeira, tenham voz ativa nessa tribuna perante a lei, e principalmente que eles vejam quem está sentado aqui votando por eles ou não. É importante a presença da população num horário compatível com todos, e é por isso que eu tenho certeza que ao meu lado o presidente João Brandão, uma pessoa que também é consciente que nós prestaremos contas um dia com Deus. Eu agradeço a todos vocês, a minha família, aos meus amigos que nunca arregaram diante de qualquer dificuldade. Aproveito para poder garantir que o Rodrigo que você viu trabalhando, chuva, sol, tempestade ou não, continuará a ser o mesmo, porém com muito mais responsabilidades. Agradeço a Deus, dizendo para Ele que estarei orando todo dia por essa casa e por essa cidade, pela população que sofre, para você, trabalhador que tem suas dificuldades. E por último, que o ano novo seja abençoado, que a saúde e a prosperidade venham à sua casa,
que a gente possa a voltar a ter uma vida próximos, que as escolas sejam reabertas no tempo necessário. E ao prefeito Ivan, eu te ofereço novamente o braço que eu sempre te ofereci para poder te ajudar no que precisar. Aquilo que você precisar trabalhar, trabalharemos. Aquilo que a população precisar, eu levarei até o senhor. E se um dia houver divergência, somos homens suficientes para dialogar. Pois esse é o papel que eu aprendi dentro da minha casa. Respeito é para quem tem. Estarei aqui pronto para respeitar a todos os meus companheiros e parceiros. População jauense, feliz ano novo a você. Estou muito feliz de estar aqui. Conte comigo. Obrigado. A palavra, senhor presidente. Palavra. Pode ser? Não, pode ser? Pode. Com a palavra o vereador Rinaldo Lucchesi, popularmente e carinhosamente chamado por Bill. Os meus cumprimentos à mesa, aos vereadores, ao povo que está nos assistindo, a minha esposa que está comigo desde as 9 no vidrinho, né, gato? Eu queria agradecer a minha família pelo apoio que eu tive, pela orientação que eu tive dos meus pais, e é por isso que nós, do Partido Cidadania, assumimos a votação da Chapa 1, porque nos deram autonomia para ver o que é melhor para a cidade. Então, dentro desse pensamento, eu e meu amigo Chico, nós vamos lutar pela cidade. Nós não somos oposição, nem situação. Nós vamos estar brigando para o que seja bom para a cidade, o que seja bom para Jaú e a nossa população. Muito obrigado. Com a palavra o vereador Jefferson Vieira. Boa tarde, senhor presidente, boa tarde, mesa diretora, a todos os funcionários da Câmara Municipal, corpo jurídico, aos senhores vereadores eleitos, ao público presente, aos nossos amigos da imprensa e a você que acompanha a sessão da sua casa, nosso agradecimento e a nossa gratidão eterna a você que confiou em Jefferson Vieira nessa última eleição. Eu esperei muito tempo para estar aqui nesse momento e poder representar você aqui na Câmara Municipal e, junto com o Poder Executivo, trazer o melhor para a nossa cidade. Então, quero agradecer a Deus, a Mãe Maria, quero agradecer a minha esposa Ana Paula, a minha mãe Maria Cleide, meus irmãos Peterson e Anderson, ao meu filho Pedro, aos meus primos, primas, tios e tias, e à população e os eleitores que acreditaram no meu nome para estar aqui representando vocês na Câmara Municipal. Sei que o trabalho não vai ser fácil, o trabalho vai ser árduo, e eu, como representante do distrito de Potunduva, infelizmente já tenho algumas reivindicações da população, e um dos principais problemas, a gente já vai dar um recado aqui, para deixar claro que nós entramos para trabalhar, e para deixar claro que nós entramos para levar a todos de Potunduva e do nosso município uma qualidade de vida melhor a todos. Então, só um recadinho, pior problema que Potunduva está passando hoje no momento. Não é saúde, não é educação, não é a falta de lazer, e sim alguns arruaceiros que estão levando terror com suas motos nas ruas do distrito. A partir de segunda-feira, já vou tomar as providências com a Polícia Militar para que vocês tenham respeito com a nossa população. Beleza? Muito obrigado a todos vocês. E, se Deus quiser, junto com o prefeito municipal Ivan Cassaro, o vice-prefeito Tuco, nós estaremos trazendo a todos dias melhores e uma qualidade de vida melhor a todos. Muito obrigado a todos vocês, gratidão, e estaremos juntos 4 anos, se Deus quiser. Com a palavra o vereador César Carlos Azevedo, popularmente conhecido por Sabará.
Uma boa tarde a todos, dando parabéns também ao seu Ivan Cassaro, a Tuco Bauabe, ao seu João Brandão, a toda a mesa diretora, e agradecendo também a todo o povo jauense, ao povo da Airosa, ao povo da região de Jaú. Agradecendo aos 901 votos que eu tive também, sou muito grato, estou muito feliz com isso. Sou iniciante na vida pública, né? Estou muito feliz de estar conhecendo os nossos amigos vereadores, com ideias positivas, com ideias em pró da população. Então, tenho uma alegria muito grande também de estar participando. Sou iniciante, como falei, na vida pública, mas sou muito grato. Trabalhei numa empresa, sou de família simples, trabalhei numa empresa na usina Diamante, entrei com 15 anos e saí com 54 anos, e hoje estou entrando na vida pública. Então, isso para mim é um prazer. Eu faço um trabalho do Distrito Social já há muito tempo, e agora estou ingressando na vida pública, pretendo, juntamente com os amigos vereadores, na nossa simplicidade e humildade, estar conseguindo o êxito da população. Então, sou muito grato a cada um de vocês, sou muito grato à minha família, meu pai, minha mãe, meus filhos, né? Tenho meu irmão que está aí, primos de fora também que nos apoiaram. Então, eu sou muito grato a todos os amigos, a todos os 901 votos que eu fiz. Então, sou muito grato e que Deus venha abençoar cada um de nós. Agradeço ao seu Ivan Cassaro, ao Tuco Bauabe, ao Marco Cipolla, que foram pessoas que sempre me orientaram, sempre me incentivaram nessa parte pública. Então, sou muito grato a cada um de vocês. Tenha uma boa tarde, um feliz ano novo a todo o povo jauense, a todo o povo do Distrito Jaú, e juntamente com o vereador Jefferson Vieira, representando o nosso distrito, estaremos levando a população coisas melhores, beleza? Um abraço. Com a palavra o vereador Antônio Luiz Andretto. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde à mesa, ao Paulo, ao público que está presente lá fora ainda e aos nobres vereadores, colegas meus. Eu sou muito bom na escrita, na fala ainda estou pegando o ritmo, viu, João? E eu tenho muita admiração por você, apesar de estar na chapa concorrente, mas eu tenho muita admiração por você por um motivo. Na entrega da chave da cidade, quando se faz a entrega das chaves, se vem o prefeito e, na ocasião, quando vocês passaram o governo para o Rafael, o prefeito não veio. E você teve a humildade de vir e representar, apesar da situação que foi encerrada, você estava aqui e passou o governo. Então, eu acho que nós estamos bem representados aqui. A maioria falou sobre situação, oposição, também acho que não tem isso. Só que também a gente viu o que aconteceu nos últimos anos, o que passou a toque de caixa, pela maioria que tinha na Câmara, mas eu acho que o povo acordou, o povo votou por mudança, e eu acho que os vereadores entenderam o recado. Então, só para iniciar minha fala rapidinha, quis o destino que a posse fosse numa sexta-feira, e na internet eu sou bem conhecido pelo sextou na terra do Índio Valente. Sextou. Eu quero agradecer imensamente a todos aqueles que depositaram o voto de confiança em mim. O voto é algo tão importante que eu acho que chega a ser quase sagrado o voto, porque é uma decisão de uma pessoa em um curto prazo, ainda mais esse ano que foi mais curto ainda, e que vai definir os quatro futuros anos da cidade. Todos os meus colegas aqui, há anos, de alguma forma, eles vivenciaram a vida do jauense e não caíram de paraquedas aqui, ninguém está aqui de paraquedas. Todos sabem a dificuldade do jauense e todos estão aqui com a esperança da mudança. E nós temos a chance de fazer diferente, diferente do que o povo viu nos últimos anos. A Câmara é e deve se manter independente. É a voz do povo e não a voz de interesses. Isso não significa trabalhar contra nada ou ninguém. Mas é o nosso dever ajudar, para que o povo seja atendido nos seus anseios. Eu me coloco à disposição para somar aos bons trabalhos realizados pelo Ivan,
sem perder o foco na fiscalização. Eu quero trazer aqui para essa tribuna as inúmeras demandas que eu recebo diariamente. E eu quero que o cidadão jauense possa ver em mim a sua representatividade. Eu vou honrar cada voto. Eu quero ser cobrado para não ficar no comodismo. E daqui para frente, a gente vai trabalhar bastante e cobrar bastante para que venham os dias melhores prometidos na campanha. Um grande abraço a todos, mais uma vez obrigado, e vamos fazer o bem por nossa Jaú. Bom, pessoal, com mais ninguém a palavra, eu gostaria de fazer as minhas considerações finais. Vou fazer o possível para ser breve, porque o nosso prefeito está nos aguardando para que subamos a rampa e vamos estar com ele lá no gabinete. Mas eu queria, como todo mundo fez as suas considerações, não poderia deixar fazer a minha também, como foi a minha entrada na vida pública. Todos vocês hoje aqui estão eleitos devidos aos valores, como o Bill falou, os valores que nós recebemos da nossa família e pelo que vocês foram na vida até hoje. Porque se não fosse pelo exemplo que vocês têm lá fora, não só por motivos como assistencialismo ou coisas mais, mas pelo exemplo que vocês foram, vocês estão aqui hoje. E eu, quando entrei na vida pública, foi por isso. Eu já tinha, junto com o pai do Chico, que me projetou na vida industrial no calçado, já tinha quase 40 anos de empresa, quando fui convidado, no último dia, para compor a chapa com o Dr. Oswaldo Franceschi. Na segunda-feira, haveria convenção para a eleição daquele ano de 2008, e eu fui convidado para vice-prefeito. Eram 9 horas da noite, não deu tempo nem de eu reunir a minha família para pedir a permissão para eles, se eles aceitavam aquele desafio, e na mesma hora eu respondi que Oswaldo poderia contar comigo. E agora, não foi diferente. Como disse o Matheus Turini, sobre ser coadjuvante ou ser protagonista. Em momento algum, eu quis ser protagonista, em momento algum, eu quis o poder, eu não tenho essa vaidade, não tenho essa pretensão. Eu apenas aceitei, porque naquele momento, eu abri mão para Leandro Passos, abri mão para Paulo Gambarini, abri mão para o Rodrigo de Paula, e para quem outro que quisesse assumir a Câmara no meu lugar. Mas o Ivan me escolheu para que eu tivesse essa função. E sinceramente, gente, esse é um grande desafio que eu vou estar enfrentando aqui na nossa cidade. E quero corresponder com aquilo que o Chupeta falou, para que ele não se arrependa do voto que foi dado aqui para essa mesa diretora. Você, Matheus, tenho certeza que com o trabalho que vocês vão fazer aqui nessa Câmara, e já também aproveitando para agradecer a consideração e o respeito que vocês tiveram de ficar aqui até o final dessa sessão. Você, com certeza, como eu já disse para você quando eu te conheci a primeira vez, que hoje você é um professor e você vai chegar ao seu objetivo de ser um catedrático e um professor universitário e um doutor em alguma lei que você vai... Tenho certeza disso, ô Matheus. E com certeza também... Quando eu vi você pela primeira vez, que além de professor que você já é, pela sua didática, você foi um aluno premiado e um autodidata, tenho certeza disso, não sei se eu estou adivinhando, mas pela sua capacidade. Você, o seu público, com certeza pela sua fala, é um público muito politizado, e foi por isso que elegeram você. E tenho certeza, como disse também o Leandro Passos, que você não vai querer ser um vereador de um mandato só. Você vai dar bons exemplos aqui
E quem sabe, oxalá, eu sei que você talvez não queira chegar mais acima do que isso, mas você tem muita possibilidade de ser um representante da cidade de Jaú, pela sua capacidade que você já demonstrou aqui, pelo menos no seu discurso. Vamos ver agora na prática, como diz o Chupeta, né? Vamos ver agora na prática o que nós vamos fazer. E, gente, eu, como todo mundo fez o seu agradecimento, sempre levando a voz ao nosso Senhor, os meus agradecimentos, né, o meu louvor, e bendizer sempre a Deus pela nossa vida, por tudo que nós passamos nesse ano, e esperar agora que tudo que aconteça, uma vida nova para a gente. Nós estamos aí, gente, dependendo de uma vacina, nós estamos aí lutando com o nosso zinco, com as nossas vitaminas C, com as nossas vitaminas D, com a nossa tomada de sol, com a nossa máscara, com o nosso isolamento, mas a vacina vai ter que chegar para proteger a nossa célula. E fazendo um parâmetro, a nossa cidade, como disse o Ivan Cassaro, é uma cidade importante no centro geográfico do estado de São Paulo, o estado mais rico da nossa nação. E nós, aqui como jaúense, nós temos que ser nessa legislação uma célula para estar dando exemplo também para os nossos políticos que estão tão desgastados, haja vista a eleição que nós tivemos, e todos nós aqui ficaram entristecidos, mesmo eleito, que tinham certeza que iam ter muito mais votos. Mesmo o Moretti falando do dobro de voto deles, até ele, com certeza, eu tenho certeza absoluta que ele passaria mais de 1.000 votos. Então, gente, fica o agradecimento ao meu partido patriota, em nome do meu partido patriota, que vocês também estão aqui hoje eleitos, porque vocês foram favorecidos pelos candidatos que participaram da eleição no partido de vocês. Senão também nós não estaríamos aqui. E eu quero agradecer a Carla Conte, em nome das mulheres do Patriota, Carla, você que foi prejudicada por causa de um simples documento de objeto de pé e ainda tentaram caçar o nosso mandato e tirar o meu mandato também. Então, os meus agradecimentos a você, Carla, que você estenda esse agradecimento a todas as mulheres do partido. E não poderia deixar também de fazer aqui e pedir muito a Nossa Senhora, que hoje é o dia dela, para que ela proteja e ilumine a família do Marcos Cancian, que muito está sofrendo com essa pandemia, ele, o pai dele e toda a sua família. Então, Marcos, fica aqui, ó, o meu desejo, que Nossa Senhora ilumine a sua família, como a gente quer a iluminação de todas, e que você seja protegido e saia dessa situação difícil que você está passando. E não poderia deixar de, finalmente, gente, aqui está uma imagem de Nossa Senhora e a nossa padroeira, que é Maria, também Santíssima Imaculada, que ela que foi a autora da vida santa, que ela seja para nós também, nesse começo de ano, a autora nossa aqui nessa Câmara, de bons projetos para o bem da nossa cidade. Então, todos vocês que fizeram indicações de projeto, disse daquilo, que nós não queremos, quando lançarmos algum pedido aqui, algum projeto para o prefeito, que não sejamos únicos. Se tivermos que dividir, vamos dividir. Bill, você é responsável de estar ajudando o nosso secretário de esporte, você que faz um trabalho muito bonito na natação. Você, Matheus Turini, por que aqueles projetos que você tem em mente, se Deus quiser, nós vamos colocar em prática quando você falou para mim aqui a respeito dessa Câmara Municipal, que os remanescentes vereadores que estão aqui sabem o problema que essa Câmara tem aqui e nós precisamos formar um conselho para que a gente acabe com isso. Inclusive, o lugar onde está essa Câmara aqui, que nós temos muitos problemas. Nós precisamos dar um jeito, se você quer fazer um anfiteatro, uma sala de aula aqui, que esse projeto seja, não precisa ser só seu, mas que você seja o autor e que a gente consiga. Então, gente,
Fica então esse agradecimento aí mais uma vez a todos, né? E dizer que a gente pretende, nesses 2 anos que vamos estar aqui à frente, né, Paulo? Está aí colaborando com todos vocês e principalmente com a nossa cidade. Tá bom, gente? Então nós sabemos que Jaú está cheio de problema, coisa simples, que o nosso prefeito ele precisa já dar uma passada de cal na cidade para já. É semáforo, é sinalização erradas na nossa cidade, uma sinalização lá no campo do 15 ridícula que precisa ser corrigida, precisa ser visto essas outras coisas, com esse aumento que teve na água, que todo mundo já mencionou, Rodrigo, o Chupeta, todo mundo já falou a respeito do nosso transporte público também. Com certeza, se nós estivermos aqui todos unidos para que for bom, como disse o próprio Matheus também, que não existe situação e não existe oposição, mas tudo que for bom para a nossa cidade, todo mundo falou a mesma coisa aí. Nós vamos estar junto, alinhado e votar para uma Jaú melhor. Tá bom, gente? Então, desculpe ter estendido um pouco, meu muito obrigado, um feliz ano ao povo jauense e muita sorte e que Deus ilumine a gestão do Ivan Cassaro. Um abraço a todos. Bom, gente, como a gente é principiante, né? Nós temos aqui os secretários para isso, né? E a diretora. E eu tenho que finalizar essa sessão, não havendo mais nada a se tratar, e dou encerrada a presente sessão e determino a lavratura da ata. Mais uma vez, uma boa tarde e um ano de muita paz na família de todos vocês. Um abraço. Valeu.